Fala, parceiros! Muito boa tarde para vocês, parceiros ouvintes, parceiros internautas, ligados aqui na tela da FCF TV. Imagens ao vivo, diretamente do estádio Presidente Vargas, em Fortaleza. Tem Série B do Campeonato Cearense, tem Pacatuba e Itapipoca. Daqui a pouco a bola vai rolar. Antes, vamos ouvir o hino nacional brasileiro. Hino Nacional Brasileiro, entoado aqui no estádio Presidente Vargas. Daqui a pouco tem muito futebol aqui na tela da FCF TV, destacando hoje o Campeonato Cearense da Série B. É o Pacatuba como mandante enfrentando a equipe do Itapipoca. E sempre quando tem futebol cearense, claro, você fica sabendo de tudo aqui na tela da FCF TV. Equipe de arbitragem, já aí você pode observar, as equipes vão fazendo aquele último e derradeiro aquecimento antes do duelo. E quem estará comigo nesses trabalhos comentando acerca deste duelo é a minha parceira Josi Freitas, que vai trazer aí os primeiros destaques e também, claro, as primeiras impressões, a expectativa para esse duelo. Boa tarde, Josi. Boa tarde, Edu. Boa tarde a todo mundo que está ligado na nossa transmissão do YouTube, no YouTube da Federação. É isso, duas equipes aí que estão bem distintas dentro da tabela, né? Do lado a gente tem a equipe do Pacatuba, que é o nono colocado, o último colocado, apenas dois pontos conquistados, dois empates, fora isso, foram outras derrotas. E aí do lado a gente tem a equipe do Itapipoca, que teve uma vitória e quatro empates, ainda não perdeu nessa competição, é o terceiro colocado aí, então tem aí uma diferença grande entre as duas equipes, mas a gente tem, jogando aqui no PV, a gente tem uma disputa aí, né? O Pacatuba quer pontuar, quer fazer a sua primeira vitória, somar mais três pontos na tabela, o que levaria a cinco pontos, encostaria ali no Guarani de Juazeiro, que é o quinto colocado. Do outro lado, a gente tem a equipe do Itapipoca, que caso somasse mais três pontos aqui, ficaria ali empatado com o número de pontos com a equipe de casa, que tem 10 pontos. Então é um jogo importantíssimo, que pode dar uma virada aí para as duas equipes. Muito bem, vamos trazer, portanto, então a ficha técnica, a escala das duas equipes, começando com o mandante, o Pacatuba, cidade da região metropolitana de Fortaleza, que você já observa aí à esquerda da sua cabine de... à esquerda aqui das cabines de rádio TV, à esquerda da sua tela, todo de amarelo, o Pacatuba que vem com 12 Alex, 2 Marcilon, 4 Vidal, 3 Léo, 6 Anderson, 16 Anderson Cachorrão, 7, Everton, 8 para Isaú, 10, Pablo, 11, Scheider, ou Schieder, né? Não vamos americanizar o nome do rapaz, né? E Neto Brasil, centroavante, camisa número 19, o técnico é o professor Emílio Bernardo. Enquanto o time do Itapipoca, aí de azul,
à direita da sua tela, vem com Otávio, goleiro, camisa de número 1. 2 para Eduardo, 4 Túlio, 6 Amadeu, 13 Germano. Praxedes vem com a 18, Bizinga com a camisa de número 8, 10 para Carlinhos, 7 para David, 11 Ítalo, Pica-Pau, 9 Valtinho. O técnico é o professor Vladimir de Jesus. Apita quem pode, obedece quem tem juízo, o árbitro da partida. Hoje será o senhor Avelar Rodrigo da Silva, Marcione Ribeiro, primeiro assistente, a Camila Ferreira de Souza, segundo assistente, e quarto árbitro hoje é o Micael Pinheiro. Aproveitando, para você que está chegando agora na nossa transmissão, seja muito bem-vindo aqui na FCF TV. Caso você não seja inscrito, você já pode se inscrever, certo? Aqui no YouTube da Federação Cearense de Futebol. Você já ativa também o sininho para você ficar ciente de todas as novidades, os jogos em primeira mão, você já sabe aqui através do nosso canal. E claro, você também pode aproveitar para fechar logo um pacote bem interessante de muita informação sobre o nosso futebol. Você pode ir lá no Instagram da Federação Cearense de Futebol, arroba FCF Oficial, e lá também você estará ciente de todas as novidades acerca do nosso futebol através da Federação Cearense de Futebol. Josi Freitas, daqui a pouco a bola vai rolar. A gente observa hoje que é um duelo meio que dos extremos, né? Pelo menos nesse momento do campeonato, equipes que tentam aí, um tenta a permanência, né? Quer ficar, que no caso é a equipe do Pacatuba. Pacatuba que tá aí na última colocação, mas para você ver como o campeonato tá um pouco embolado. Se vencer, ele já vai, pula ali para sexta colocação, ficando atrás do Guarani. E do outro lado, o time do Itapipoca, que também busca a vitória, vencendo, pula para a ponta da tabela. São as duas equipes que têm aí, nesse momento, digamos assim, né, pretensões distintas. Isso é um jogo difícil aí por parte das duas equipes, e levando também em consideração aos jogos passados, tanto por parte da equipe do Pacatuba, também pela equipe do Itapipoca. Se a gente for colocar ali os jogos anteriores, a equipe do Pacatuba e do Itapipoca sofreram apenas 2 gols, tá? Então foram do Pacatuba, acabou perdendo o jogo contra a equipe do Tirol por 1-0, e a equipe do Pacatuba também perdeu contra a equipe do Icasa por 1-0. São 2 gols sofridos, ainda não marcou nenhum gol ainda na competição. E do outro lado a gente tem a equipe do Itapipoca, que também sofreu apenas 2 gols, mas aí leva essa vantagem porque marcou 3 gols aí durante a competição. Então vai ser uma disputa muito boa aí. A gente tem que ficar atento aí, principalmente a defesa, porque é pouco vazada, né? A Itapipoca tem 5 jogos, o Pacatuba tem 4, então a gente consegue ver aí uma solidez, principalmente na parte defensiva das duas equipes. Bola no centro do gramado, faltando aí pouco mais de 2 minutos para o início do duelo. Lembrando também que essa sexta rodada nós já tivemos um enfrentamento entre Pacajus e Tirol. Jogo ontem, empate. Aliás, a gente até falava aqui em off como tem empate nessa Série B, né? Vários jogos aí que foram empates. O Guarani e Juazeiro na rodada anterior em 1-1. O Pacajus empatou com o Maranguape 1-1. E Casa e Itapipoca também empataram em 1-1. Somente na rodada passada, aqui mesmo no PV, o Tirol venceu, né, a equipe do Cariri pelo placar de 2-1. Ou seja, muitos empates. Tiradentes e Pacajus foi 1-1. Enfim, Maranguape e Itapipoca na terceira rodada, 1-1 também. Enfim, muitos empates nessa Série B. Apita! Pela primeira vez, o senhor Avelar Rodrigo, a bola rola no gramado verde do estádio Presidente Vargas. É a Série B do Campeonato Cearense, é a sexta rodada, meu amigos. Sexta rodada, e você acompanha tudo aqui na tela da FCF TV. A bola tocada atrás da equipe do Itapipoca, já começa a conduzir o couro pelo Júlio, capitão da equipe. Já tenta a bola longa na diagonal, buscando lá o camisa número 11, que é o Ítalo Pica-Pau. A bola é retomada já pela equipe do Pacatuba, que acabou perdendo. Quem domina agora é o Davidson. O Amadeu por aqui também já recebe. Tenta controlar o jogo nesse começo de primeiro tempo a equipe do Itapipoca. Germano, tem o próprio Amadeu aqui na canhota.
Lançamento buscando o corredor, acabou dando certo. Vem descendo o Bizinga. É o Itapipoca no primeiro lance, bola tocada para trás. Acabou não vendo a contenção chegando. E foi, na verdade, um ataque até promissor. Um minuto e meio. Olha a bola longa. Tenta. Acabou roubando a bola, mas roubou de maneira faltosa. E a falta marcada com 2 minutos do primeiro tempo. Lá vem a equipe do Pacatuba descendo. Chegou muito bem na contenção. Bola longa agora, bola esticada pelo lado direito. Dessa feita. Acaba conduzindo. Melhor o time. Olha o Isaú. Vai conduzindo, tentou o toque, buscou a tabela. Chegou na bola. A defesa. Sistema defensivo ali. Do time. Olha a bola esticada. Com o Ítalo. Tentou passar da marcação. Chegou a defesa. Você vai ver de novo aí no replay. Ó. O Isaú cortou. Buscou a tabela. E aí. Tava próximo ao lance ali. O árbitro do jogo. O Avela Rodrigo. Lance normal. E aí na sequência, a bola foi tocada para fora, escanteio. Você vê de novo no replay. Tentou buscar ali o lançamento. O zagueiro acabou sendo um pouco afoito. Não teve uma comunicação ali entre a defesa. E tem escanteio a equipe. Do Pacatuba. Vai vir bola alçada na área. Levantamento na segunda trave. A bola sai pela linha lateral. É o lateral na defesa. Tenta sair de trás. O time do Itapipoca. Acabou. Bola tocada na metade do gramado. Vamos passando. Vamos chegando próximo aos 5 minutos. É a Série B do Campeonato Cearense. Olha a bola longa dessa vez, esticada aqui para o Schieder. E tiro de meta. E aí você vai ver de novo a bola longa. E aí botou realmente para correr. Josi Freitas, 5 minutos, primeiros minutos, a impressão do seu jogo até o momento. Pacatuba tem um pouquinho mais de posse de bola, né? Consegue, tava tendo até uma certa dificuldade de ter essa saída ali, a equipe do Itapipoca tava pressionando bastante, mas por enquanto a equipe do Pacatuba toca mais a bola, consegue fazer algumas transições ali, pouco se mexe ali no meio de campo, porque tenta jogar mais pelas laterais, usa bastante as laterais do campo, tem jogado principalmente aqui pelo lado esquerdo com camisa 8, o Isaú, que teve uma chance aí já no comecinho do primeiro tempo, mas aos poucos a equipe do Itapipoca vem chegando e consegue tocar essa bola aí na intermediária, já teve uma chance aí, vai lá, Edu.
Olha o Itapipoca chegando, tentando a bola esticada, chegou a defesa ali com o Vidal. Vidal tenta o lançamento, acabou sendo bloqueado pelo Amadeu. Tenta a construção de jogada na metade do gramado. Olha o toque na ponta, já buscando a infiltração aqui do Pica-Pau. A defesa já tira e tenta fazer a ligação do contra-ataque. Com 6 minutos. Conclua, Josi. É isso. A gente costuma falar até que nos primeiros 15 minutos de partida as duas equipes vêm muito para se estudar, né? Ficam se estudam bastante aí para saber, mas não é o que tá acontecendo. As duas equipes têm saído aí, têm tentado jogar. E agora a gente consegue ver os primeiros lances da equipe do Itapipoca, principalmente aqui pelo lado direito do seu campo, fazendo essa transição rápida aí, tentando jogar essa bola lá para a camisa 11, o Ítalo Pica-Pau, que quando chega, se o zagueiro da equipe do Pacatuba não tiver ali atento para fazer essa marcação, a bola vai chegar facilmente para ele, e aí chega de cara a cara com o goleiro da equipe do Pacatuba, Alex. Então a gente tem que ficar aí alerta para saber essas jogadas das duas equipes, mas por enquanto a gente tá vendo aí as jogadas iniciadas, né, das duas equipes aí pelas laterais do campo, mas por enquanto o Pacatuba tem um pouquinho mais de posse de bola. Toca a bola no campo de defesa. A equipe azulina do Pacatuba tenta a bola, nossa, mas a bola longa agora ali do Léo. Foi muito forte, a bola acaba saindo lateral para o Eduardo cobrar. Você também pode participar das nossas transmissões, mandando a sua mensagem aqui no YouTube da FCF TV. E também, claro, deixando o seu like. Boa jogada do Carlinhos, agora tenta o toque no meio. E aí chegou o Anderson Cachorrão para acabar com a conversa. Mas acabou perdendo de novo o time do Pacatuba. Reinicia tudo lá atrás o time do Itapipoca, com 7 minutos, quase 8. E aí? A marcação. Na verdade, a marcação de um jogador só. Foi só o Neto numa marcação e começou tudo outra vez. A equipe do Itapipoca. Olha a bola longa. Tenta o lançamento, passe por elevação, chega a defesa, corta. E aí chuta do jeito que dá. A zaga da equipe do Pacatuba já retoma o Itapipoca. Começa tudo lá atrás. Aqui com o Germano. Tem o Túlio, tem o Eduardo que recebe. Domina com a perna direita. Estica com o Pica-Pau. Tentou o toque no meio. Dominou, metida de bola, não está impedido não. Ai, dominou bem a bola o Valtinho, você vai ver de novo aí no replay, ó, a bola foi para ele, dominou. Viu a infiltração do David, mas a bola foi um pouco comprida. Não estava impedido não, hein? Jogo normal. Lateral para o time do Pacatuba. Vamos chegando aos 9:30 do primeiro tempo. Anderson. Shader. Anderson de novo. Tentou o passe para o meio. A bola ficou com a defesa, que já perde na sequência. Cachorrão. Solta a bola aqui com lançamento na ponta, a bola quicou no gramado, ganhou velocidade, aplaude ali o Malisson, mas é Marcilon, né? Eu anotei tudo errado pelo jeito aqui, deixa eu ver. É verdade, Marcilon, eu anotei nossa mãe do céu, Marcilon. Ele não entende nem o que escreve, viu, meus tá amigos? Ruim. Tocou na canhota. Desce agora a equipe do Itapipoca com o David. Levou pra cima da marcação do Marcilon. Ah, é fácil, é só lembrar de Marcilon. Que aí eu já lembro o nome do rapaz. Sei que você pensou nisso também.
Fala aí, Mucilon. Hoje o apoio técnico do meu parceiro Jorge Bruno. Retoma a equipe do Itapipoca, solta a bola com o Shaire. No bate-rebate, a bola sobra com a defesa da equipe do Pacatuba. Esse é o Cachorrão, avança, trabalha com a perna direita, solta a bola com o Marcilon. Cachorrão pede, recebe na meiuca, tem aqui mais pro centro o Everton, recebe o camisa de número 7, é de em pé e pé que a equipe do Pacatuba tenta descer. Olha o Anderson. E aí? Na metida de bola pro Neto Brasil. Chega a defesa, corta, é lateral. 11 minutos, quase 12. Cachorrão. Esse é o Léo, começa tudo de novo a equipe do Pacatuba. Que precisa da vitória para, além de somar pontos, também dá um pouco de respiro, tentando escapar dessa incômoda colocação da lanterna. Ítalo Brasil, boa bola, fez bem o trabalho de pivô, metida de bola, lá vem, agora a equipe do Scheider tentou o cruzamento, a bola bate na marcação. E o Pacatuba nesses últimos minutos bem presente no campo de ataque. Com o Vidal, Marcilon, tentou a devolutiva com o Pablo por ali. Tem posse de bola a equipe da Serra. Daqui a pouco a gente vai trazer o parceiro internauta que se liga aqui também na nossa transmissão. Mande a sua mensagem aqui no nosso YouTube. Aproveita e já se inscreva também no X, antigo Twitter, no Instagram, no Facebook. Enfim, tem muito futebol e muita informação aqui na FCF TV. O Cauê Ribeiro já está por aqui, pede para mandar um alô para a torcida Ita Jovem, torcida do Itapipoca. O Mariano também pede para mandar um abraço para ele e também para a dona Amanda, os dois falando diretamente de Itapipoca. Vem escanteio, vem falta, bola alçada na área do time de Itapipoca. Agora o lançamento cumprido, saiu o goleiro e a falta na sequência. Ali também, isso não pode. E aí, a bola já nas mãos do goleiro Otávio, você vai ver de novo aí no replay. Lançamento do Marcilon, aí o Otávio fez a defesa, a falta já havia sido marcada. E aí, chegou o Neto Brasil, deu um toquezinho, aí não gostou o Amadeu, já foi tirar a satisfação. Não sei se teve um cartãozinho amarelo ali, não sei se deu para observar, Josi Freitas, mas... Teve um cartão amarelo aí para o jogador da equipe do Pacatuba, não consegui ver ali, confirmar, mas... É, o Neto mas... Brasil, provavelmente o Neto Brasil, que o lance já havia sido parado, e o Neto foi lá, viu a bola e deu aquele chutinho, aquele toquinho em cima do goleiro Otávio, e o cartão cantou pro camisa número 19, o Neto Brasil, meu parceiro Jorge Bruno, isso amarelo rapaz mesmo. Aí. Sem necessidade, né? Leva um cartão amarelo no começo da partida sem necessidade, a bola já estava totalmente aí com o goleiro da equipe do Itapipoca, e aí, querendo ou não, é um atacante ali que podia fazer aquela disputa de bola, já tá amarelado, vai ficar ali meio que sem brigar pela bola, né? Porque aí não há falta, algo do tipo, um fato de ataque pode levar outro cartão amarelo. Então, querendo ou não, vai dar uma prejudicada aí à equipe do Pacatuba, mas pode-se dizer que foi uma grande chance da equipe do Pacatuba esse lançamento aí, essa falta aí que levou muito perigo. Muito bem. E a galera participando aqui do nosso chat, mande a sua mensagem. Ih, rapaz, o Otávio. Agora, acabou dando certo, conseguiu sair. Tentou dar continuidade na jogada, o Carlinhos acabou perdendo a bola. Desce de novo a equipe do Pacatuba ali com o Everton. Tentou toque no meio, acabou perdendo. Agora tem a possibilidade do contra-ataque
o time do Itapipoca. Olha a bola longa, lançamento lá na ponta, é o com Carlinhos, ele vai pro X1, traz pra perna direita, toca no meio, com o Valdinho. E acabou sendo atrapalhado pela marcação, a bola sobra de novo com o time da equipe do Pacatuba. A galera mandando um abraço aqui, ó, o Mariano, já mandei um abraço pra ele, pra sua senhora, a Joana e Kelly, torcendo pro time do Pacatuba. A Esther Fernandes está por aqui também, torcendo para o Pacatuba. Ó, muitos torcedores da equipe do Pacatuba. O Alexandre Souza, lá de Itapipoca, pede para mandar um abraço para toda a família dele. O filho dele, o Pedro Tyson. A filha dele, a Angelina. E a sua senhora, a dona Clarice. Sintam-se todos abraçados por toda a equipe da FCF TV. Cristiano Braga também, torcendo para o Itapipoca. Aliás, torcendo também do Itapipoca, comparecendo aqui no YouTube. Ah, mas caiu sozinho também aqui. Ele ficou esperando que o árbitro daria a falta, né? Acabou que não, acaba levando a mão na bola e aí o Pacatuba não tem nada a ver com isso, acaba ganhando uma falta. É, o Bizinga foi ali, aí caiu, ao meu ver, sozinho. Ao ver também a Vila Rodrigo entendeu da mesma forma, aí se agarrou com a bola e ficou reclamando aqui com o Marcione Ribeiro. Aliás, é um mal de todo, quase todos os jogadores do Brasil, né? O que marcar, se não for pro seu time, é uma reclamação enorme. A gente vê o futebol internacional, as marcações das arbitragens são respeitadas na grande maioria das vezes. Tentava descer de novo o time do Pacatuba lá pelo lado direito. Com 17, quase 18 minutos. E o gramado do estádio Presidente Vargas, isso eu nunca vou deixar de falar, é impecável. Pode vir chuva, pode trovejar, pode cair granizo, incrível como o estado do gramado é impecável. Parabéns à Prefeitura de Fortaleza. Isso já desde o ano passado, com muitos jogos, não só dos jogos da Série A, da Série B do Campeonato Cearense, jogos também das categorias de base do futebol cearense sendo feitos aqui. E o gramado realmente é muito bom de se jogar. Bola flui, bola rola de uma maneira muito perfeita. Wagner Lima perguntando, o Itapipoca é o de amarelo ou de azul? O Itapipoca é a equipe que está de amarelo, parceiro. Luiz Moura pede para mandar um alô para o pessoal do Principado de Carnaubinha, lá em Pacatuba. Todos ligados aqui na nossa transmissão. O Renan e o Rian também. A dona Lirivane Augusto pede para mandar um abraço para eles. Olha, Manuel Ramos está dizendo que hoje vai ser 2-0 para o time do Itapipoca. O Chiquinho Assunção também está aqui com a gente, torcendo o Itapipoca. Você que está mandando a mensagem, ó, aproveita, já deixa o seu like aqui na nossa transmissão. Nós temos até o momento, deixa eu ver, 118 likes, está pouquinho. Vamos ver se a gente consegue chegar aos 400 likes até os 30 minutos do primeiro tempo. Bola tocada atrás pelo time do Pacatuba. Está muito bem fechado ali a equipe adversária. Olha o lançamento. Tentou a bola longa ali com o Neto Brasil. Não conseguiu chegar nela. A bola sobra fácil para o goleiro Otávio. Deu o Amadeu. Prachetes também está aqui. Ele recebe a bola de primeira, solta na quarta zaga, tenta o toque na frente. Chega a defesa do time do Pacatuba. Na disputa, o Scheider acabou não conseguindo dar continuidade na jogada. Lá vem o time do Itapipoca. Aqui com o Eduardo. Isaú retoma a bola. Vai tentar a bola longa. Traz para a perna direita. Acabou desacelerando a jogada e permitindo o retorno do sistema defensivo
Um jogo muito estudado, né, Josi? A gente não vê muitos lances de efetividade, goleiros fazendo grandes defesas. É um jogo muito estudado e tirando também isso, certos passos errados, principalmente ali na zona de definição. É isso mesmo, Edu. A gente até podia pensar que teria algumas cobranças e não só, algumas finalizações, né? Os dois goleiros estão bem tranquilos aí durante a partida. Claro, o goleiro do Otávio até teve uma boa defesa aí, mas fora isso, não teve nenhuma finalização em direção ao gol. Enquanto isso, a gente vê duas equipes bem distintas, né? A equipe do Pacatuba tentando subir a qualquer custo e a equipe do Itapipoca tentando marcar. Vai lá, Edu. Lá vem o time de Itapipoca, descendo aqui pelo lado direito. Pica-pau, cruzou na área, zaga chega, corta de cabeça, tem rebote. E apesar do grito ali do Davidson, bem pertinho da arbitragem, o jogo seguiu. Tem pressa o time do Itapipoca. Agora sim, vem um chute, a bola resvala na marcação e sai a escanteio. Pois não, Josi? É, e tem o jogador do Itapipoca no chão, né? O camisa 7. Tá ali o David sentindo fortes dores ali. Aparentemente vai receber atendimento. A gente espera para saber se o árbitro vai autorizar atendimento. O goleiro da equipe adversária, Pacatuba, tá lá conversando, fazendo aquela primeira conversa. Mas é isso. O Pacatuba já teve uma chance aí que foi desperdiçada. Um jogador a menos, né? Porque o camisa 7 da equipe do Itapipoca tava ali no chão. E aí, na hora de finalizar, acaba pegando de forma errada na bola e acaba não indo, né? Ganha um escanteio. Mas a gente percebe já nesse primeiro tempo que a equipe do Itapipoca vem se aproveitando dos contra-ataques, né? Os erros da equipe adversária. E tem tentado chegar com contra-ataque, enquanto a equipe do Pacatuba tenta tocar um pouco mais a bola para tentar finalizar. Vem escanteio pro time do Pacatuba. Vai ter bola alçada dentro da área. Olha a conclusão do Everton. Tava sem marcação, tentou o chute de perna direita. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Ele já tava ali sem marcação. E aí, concluiu. Meio que desequilibrado, não pegou bem na bola, a bola sai em tiro de meta. Nesse momento, 23 minutos da etapa primeira. Pausa técnica, parada para hidratação. E a galera também aqui participando. Ah, nesse momento lá, pela Série B, o Maranguape vai empatando em 0-0 contra o time do Guarani de Juazeiro. Galera, para o Cauê Ribeiro, para mandar um abraço pro Negão, Gabriel Souza também, e a dona Carla torcendo pro Itapipoca lá na Caucaia. Quem tá aqui com a gente é o Giancarlo também, falando lá de Amontada, dizendo que o jogo será 2-0 pro time do Itapipoca. Deri Martins também. Professor Cássio Mota, também torcendo para o time do Itapipoca. O Marlison Lima também conosco. Muita gente ligada e conectada aqui na FCF TV. Aproveitando então você que já está por aqui na nossa transmissão. Além, claro, você já está seguindo aqui o YouTube da Federação Cearense de Futebol. Você também pode seguir nas outras redes sociais, no Instagram, no arroba FCF Oficial, no YouTube, você já está por aqui, né? Através do FCF Futebol, no X, o antigo Twitter, arroba FC Futebol, no Threads, FCF Oficial, no Facebook, FC Futebol. Você pode ficar completamente bem informado de tudo o que acontece no futebol cearense, tanto no futebol profissional, como também os meninos da base do nosso futebol, futebol feminino também. Você tem muita e tem ampla cobertura através das redes sociais da Federação Cearense de Futebol. O jogo vai ser reiniciado.
0 para o Pacatuba, 0 para a equipe do Itapipoca. Lembrando sempre que a galera que mora fora do Brasil pode acompanhar também pela Série A do Campeonato Brasileiro. O duelo lá na Arena Castelão entre Fortaleza e Maracanã. E lá a narração é com o meu parceiro Robson. Tá lá. Sempre um baile de transmissão nas partidas do FCF, da FCF TV Internacional. Tiro de meta pro Otávio cobrar. Jogo reiniciado, toque de cabeça. Shaira, toque curto. Isaú pro Ítalo Brasil. Depois Isaú conseguiu retomar a bola, o juiz deu vantagem. É, aí acabou, na verdade, reclamando de maneira assintosa o Scheider, que recebeu a falta. O juiz tinha dado a vantagem, né? A bola estava com o time do Pacatuba e ele deve ter falado alguma gracinha. E aí o juiz acabou anotando a falta em favor, além de ter perdido a posse de bola, levou um cartão amarelo. E aí a gente sempre subentende que falta um pouco de expertise, José Freitas, dos atletas nesse momento, principalmente nesse tipo de lance. Mais uma bobeira da equipe do Pacatuba, que recebe o segundo cartão amarelo de forma desnecessária, né? O primeiro também foi, agora recebe um por reclamação de uma jogada que estava levando vantagem à própria equipe, e aí deve ter reclamado. Vai lá, Edu. Olha o Carlinhos no chute pro gol. A bola foi muito comprida, foi muito forte, muito acima da meta. Tiro de meta pro Otávio. Aliás, exatamente, pro Otávio cobrar. Na verdade, o chute foi do Pablo. Pelo menos o número 10 da equipe do Pacatuba, você vê de novo aí no replay. Conclua, Josi. Só para concluir mesmo, né? É mais um cartão que, de forma desnecessária, não precisava ter levado esse cartão. Mas aí fez aquela que a gente costuma já falar, né? Falou aquelas palavras carinhosas que o árbitro não gosta e aí levou um cartão amarelo. Aí leva o segundo cartão amarelo a equipe do Pacatuba. Enquanto isso, vai se mostrando aí um pouco de nervosismo, né? Porque poderia, mesmo com essa vantagem, poderia tocar essa... Vai lá, Edu. Desce agora a equipe do Itapipoca. Dessa vez foi sim o Carlinhos e acabou recebendo a falta. Itapipoca, que apesar de na tábua de classificação tá acima e bem acima do time do Pacatuba, pelo menos dentro desse primeiro tempo. Daqui a pouco, claro, a Jus vai comentar, mas eu não lembro de nenhum chute a gol, de nenhuma definição. Aliás, falar em chute a gol, falar em definição, vai ter que ser um verdadeiro mago o Jorge Bruno aqui para catar, pinçar lances, né, no compilado aí do primeiro para o segundo tempo, que realmente é um jogo é mais estudado do que propriamente é um jogo de definições. O Valtinho pega a distância no chute pro gol. Defendeu ali o Alex. Ele pega muito bem na bola. Foi só falar que o Itapipoca mal chutava. Foi lá o Valtinho pra calar a boca do narrador. Você vê de novo no replay. A bola quicou no gramado e ganhou velocidade, de modo que foi obrigado a fazer uma defesa o goleiro Alex, capitão da equipe do Pacatuba. Começa tudo de novo. O time do Pacatuba é o Ítalo Brasil. O Neto Brasil, melhor dizendo, acabou escorando de cabeça. Não tinha nenhum jogador ali para poder tentar retomar a bola. Começa tudo de novo. O Itapipoca tenta o lançamento. Olha o lançamento na ponta. É o Amadeu. Lateral da área, trouxe para a perna direita, chutou! Na boa defesa do goleiro Alex. E foi só falar que o time do Itapipoca não estava descendo, não estava arriscando. Ó, segundo chute a gol em menos de 2 minutos. Melhor momento da equipe do Itapipoca no jogo. E aí o Cachorrão recebeu a falta. É a vez da equipe do Pacatuba. Acabou não conseguindo dominar
O Marcilon vai vir contra-ataque, era o lançamento aqui para o Pica-Pau. Ele alcançou. E aí teve um pequeno empurrão. Empurrão suficiente para derrubar o Pica-Pau. Você vai ver de novo aí no replay. Quando chegava por ali na marcação, Anderson, aí deu aquele empurrãozinho. Estava bem próximo ao lance o Marcione Ribeiro. E acabou marcando a falta. E tem chance de cruzamento a equipe do Itapipoca com 31,5. E é o Eduardo que vem para a cobrança por ali. Túlio está na área. O Germano também. Eduardo no cruzamento, na primeira trave, o toque, o desvio. Tem sobra, chutou para o gol em cima da marcação. Germano. Lançou para o David. Tenta permanecer no ataque o time do Itapipoca. E a bola esticada muito forte. Não iria chegar na bola o Carlinhos. A bola sai em tiro de meta. Dessa vez para o time do Pacatuba. Com 32, você vai ver de novo aí no replay. O toque sutil ali do Ítalo Pica-Pau. Ele de novo recebeu, chutou em cima da boa marcação do Amadeu. É, e nesse momento é o melhor período do jogo para o time do Itapipoca. Tanto que Itapipoca aproveita o bom momento, coloca a sua marcação bem acima, bem à frente. Marcação essa iniciada ali pelo Valtinho. Conseguiu jogar a bola mais à frente a equipe do Pacatuba, jogando entre as linhas. Isaú tentou o toque, desviou na marcação. A bola aqui com... Conseguiu retomar a bola o Amadeu. Levou para a linha de fundo. Cruzamento, atenção, é para o Neto Brasil. E aí? O Neto pediu ali o pênalti, disse que foi deslocado, mas a marcação na verdade é exatamente contra o time do Pacatuba. Com 33,5. Mande a sua mensagem aqui pro YouTube da FCF TV. Tem muito futebol. Além, claro, aqui do fim de semana, desse duelo pela Série B, também temos jogos da Série A pelo FCF TV Internacional. Temos também disputando nesse momento as equipes que fazem parte do Campeonato Cearense Sub-17. Enfim, tem muita bola rolando pela FCF TV. Solta a bola aqui atrás o time do Pacatuba. Já trama ali pelo lado direito com o Marcilon. Tentou o toque, puxou na diagonal. Lá vem tabela feita. Vai vir cruzamento da área. Atenção, chega a defesa, corta. E agora tem oportunidade de contra-ataque a equipe do Itapipoca. Mas retomou muito bem o Pablo. Cachorrão. Tem o Amadeu aqui na ponta. Ele recebe o camisa número 6. Cachorrão também se apresenta mais à frente. Na soltura de bola com o Scheider. Vai levando para o X1. Chegou Eduardo. Fez a contenção. Joga a bola para a lateral. Mandou a bola para a equipe do Pacatuba. Vamos nos aproximando dos 35 do primeiro tempo. 0 para o Pacatuba. 0 para o Itapipoca. Duelo também entre Maranguape e Guarani de Juazeiro. Tentativa de bola longa. A zaga corta de cabeça. E o jogo vai ficando muito pelo alto. Agora sim colocou a bola no chão a equipe do Itapipoca. David. Olha a bola tocada aqui com o Túlio. Lançamento lá na ponta. Traz para a direita o David.
Tocou com o Valtinho. Valtinho devolveu para o David. Para Chedes. Lançamento aqui para o Pica-Pau. Não conseguiu chegar na bola o Pica-Pau. A bola acabou saindo pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Pacatuba, que agora parte no contra-ataque com Scheider. Cachorrão com Isaú. Tem espaço para trabalhar. Tem o Neto Brasil no comando de ataque. Acabou chegando de maneira faltosa o Praxedes. E aí deu uma bronca ali o Avelar Rodrigo. Bronca essa em cima do Bizinga. Ó, vai vir bola na área ali. Quem já tá ali confabulando é o Pablo. Juntamente com o Anderson. Os dois zagueiros vão lá para tentar o arremate de cabeça. Já pede essa bola longa o Neto Brasil. Tem o Pablo aqui de perna direita. Possivelmente será ele. Levantamento feito. Muito fechado nas mãos. É, nas mãos do goleiro Otávio, que precisou de dois tempos. Acabou. Não tem goleiro do chute. E na sequência, após a perca de bola, quando saía no contra-ataque, o atleta... Você vai ver de novo aí no replay, ó. E aí reclamou o atleta do time do Itapipoca que o juiz poderia ter dado a vantagem, uma vez que a equipe iria sair com o contra-ataque. Mas era o goleiro que estava ao chão. Muito embora, também houve uma reclamação de falta no próprio goleiro, que ao meu ver também não teve. José Freitas, vamos chegando a 38 minutos. Arbitragem tranquila, né? Os dois cartões que ele aplicou para o time do Pacatuba foram cartões mais por conta de dessa, um contexto mais disciplinar. Fora isso, as faltas muito bem marcadas. Uma boa arbitragem até o momento aí do Avelar Rodrigo. Isso, tranquilo, né? Um jogo tranquilo de se apitar. Vem fazendo uma boa atuação o Avelar Rodrigo. E aí a gente percebe, né? As duas equipes estão não só se estudando, mas também se respeitando aí dentro de campo, né? Tem até faltas aí, muitas faltas, mas faltas não tão duras, não para cartão. Então a gente vê um respeito aí por parte das duas equipes. E no momento que a gente achava até que o volume de jogo ia diminuir, né, já que a gente já está nos finalmente do jogo, pode-se dizer, se encaminhando para os 40 minutos de partida, já a gente pensava até que o volume de jogo ia diminuir, mas não é o que está acontecendo, né? A gente está vendo as duas equipes tentando a todo custo. Vai lá, Edu. Contra-ataque. Carlinhos. Lançamento na ponta com David. Acabou recolhendo Praxedes, faz a inversão aqui com o Eduardo, camisa número 2. Desce o Itapipoca, 39 minutos, busca a tabela. Lançamento aqui para a linha de fundo, é para o Eduardo, cruzamento. Fechado na segunda trave, desvio de cabeça na zaga, tem sobra, atenção, olha a conclusão! Gol! Valtinho! Pro Itapipoca! Na boa trama pela direita da tabela, Eduardo cruzou, a zaga tirou parcialmente, o David colocou a bola pro meio e o Valtinho, camisa de número 9, centroavante, tá aí pra isso mesmo. Foi lá e teve só o trabalho de empurrar com a perna esquerda pro fundo do arco. Abre os trabalhos, o Itapipoca, Valtinho, camisa de número 9. José Freitas, esse gol vai dar resenha. E é como você disse, né? Um gol de centroavante. Tá no local certo, no momento certo, faz toda a diferença. E aí é também muito um gol da insistência da equipe do Itapipoca, que consegue fazer esse gol aí dentro de campo, né? Por mais que não tenha um volume maior de posse de bola, mas é mais, consegue finalizar melhor, é mais eficiente dentro de campo. Vai lá, olha o Pica-Pau. Trabalha do lado direito, tentou passar da marcação. A bola acaba ficando com a defesa. Na sequência, tem lateral o time do Pacatuba
Vamos nos aproximando dos 41 minutos do primeiro tempo. Itapipoca marcou há poucos instantes com o Valtinho, camisa número 9. E já o professor Emílio Bernardo já vai ali mexendo. É isso. Tem aqui pela marcação, né, a plaquinha aqui. Entra o camisa 20, o Denis, para a saída do camisa 3, Léo, pela equipe do Pacatuba, né? Das duas, uma mudança aí da defesa, né? Possivelmente, ou então alguma lesão, algum desconforto aí do jogador. Ele tá ali lá no escanteio, tem até um jogador da equipe do Itapipoca ajudando ele, mas a gente fica aí, o juizão também tá ali perto para saber. Vai caminhar, tá caminhando ali já dentro de campo, e a gente fica aí sem saber o porquê, mas tem um jogador ali da equipe do Itapipoca para recebendo atendimento ali fora do campo. É, quem foi que saiu? Foi o... Camisa 3. O Léo. Léo, da equipe do Pacatu. Portanto, então, alteração. A primeira do professor Emílio. O Denis, camisa 20, portanto. Eu acho que, na verdade, foi uma escolha mais tática do que por conta de contusão. Porque o Pacatuba, realmente, agora, com essa derrota, vai se afundando cada vez mais na lanterna da tabela. E, claro, tem que agir rapidamente. Teve que agir rapidamente o professor Emílio Bernardo, né? Tirando um zagueiro e colocando um jogador mais do meio campo para ataque. 42, quase 43. 1 pro Itapipoca, 0 pro time do Pacatuba. E aí ele recua um pouco mais aí, Jesus. Camisa número 7, que é o Everton. Que agora joga quase que como um zagueiro aqui pela esquerda. É curiosa essa nova... Conseguiu tocar a bola para o Isaú entre as linhas. Quem sabe agora chutou em cima da meta. A bola voltou para ele. Isaú trouxe para a perna direita. Atenção ainda ele. Quem sabe um golaço no bate-rebate. A bola acaba sobrando nas mãos do goleiro Otávio. Pela insistência. Foi, conduziu, trouxe para a direita. Foi deslocado no primeiro momento. Inclusive é isso que ele reclama ali com o Avelar Rodrigo. Mas aproveitou-se ali de um bom lance o time do Pacatuba, que insiste. Bola soltou no meio com o Pablo. Tem um cachorrão próximo a ele, a bola foi para o 16. Lançamento para o Marcilon. O próprio Isaú está próximo ali ao lance. Ele voltou a bola com o cachorrão, de cachorrão. Para o Isaú. Pablo, todo atrás, quase todo atrás, na verdade, da linha da bola. O time do Itapipoca, só não ali, o Valtinho. Para uma puxada de um possível contra-ataque. Olha a inversão. Bola solta com o Marcilon. Levantamento na área, quem sabe agora o desvio de cabeça da zaga. Corta a defesa da equipe do Itapipoca, a placa subiu, vamos até 50. O jogo começa a ficar bom no finalzinho desse primeiro tempo. Olha a inversão. Zaga intercepta. Mas o Everton toca com o Anderson. Pablo, cachorrão, tentou devolução. Acabou perdendo a bola. Pode aproveitar o contra-ataque. A equipe do Itapipoca vai se isolando aqui. O Carlinhos acabou perdendo a bola. Retoma a equipe do Pacatuba. Com o Pablo. Inverteu com o Marcilon, que também perdeu. Uma sequência de bolas erradas das equipes. David faz boa jogada. Tentou toque no comando. Interceptação do Túlio. Do Vidal, melhor dizendo. E a falta marcada. E vamos nos aproximando dos 46.
Vamos até 50 minutos. 5 minutos a mais dados aí pelo Avelar Rodrigo. Denis com o Pablo. O Everton deslocado aqui para a quarta zaga. Tenta achar os espaços. O time do Pacatuba tentou passe por elevação ali o Pablo. A bola acabou sendo interceptada. De Carlinhos. Olha o Valtinho passando. A bola é para ele. E a bola foi muito comprida. Tranquilidade para a defesa e para a reposição do goleiro Alex, que tem pressa. A equipe do Pacatuba vai perdendo pelo placar de 1-0. Esse é o Isaú. Passe por três. A metida de bola agora de três dedos do Isaú. Tentou, realmente foi um lance inteligente. Agora a conclusão, né? Fazer valer a jogada. Você vê de novo no replay, ó. Guardar das devidas proporções. Fez igual aquele jogador da equipe de Portugal, o Quaresma. É claro, né? Que tem um toque de três dedos impecável. Repito, guardar das devidas proporções. Ítalo Pica-Pau com o Eduardo. Não tem pressa nenhuma a equipe do Itapipoca. Vai vencendo pelo placar de 1-0. Com esses três pontos vai subindo na tabela, ficando lá nas cabeças. E com essa derrota, o Pacatuba vai amargando, permanecendo, se afundando cada vez mais na última colocação dessa Série B. É um duelo de praticamente extremos. Um tenta a permanência, tenta ficar fora do G-2, enquanto o outro tenta ficar no G2 ali, as equipes que irão ascender à Série A do Campeonato Cearense de 2025. Tudo isso você acompanhando aqui na tela da FCF TV. Olha a bola longa, aqui pro Neto, dominou, dois na marcação, trouxe, olha o chute pro gol, mas o impedimento tá marcado. Lá do outro lado, levantou o pano a senhora Camila Ferreira. Você vai ver de novo aí no replay, ó, o lançamento. E aí? O impedimento foi marcado. Tudo isso com 48 do primeiro tempo. Tiveram algum efeito, ao seu ver, Josi Freitas, as substituições aí promovidas pelo Emílio Bernardo? Ele tira um jogador de zaga, coloca o meio campista e desloca aqui o Everton para zaga, para auxiliar nesse início de jogada, ele que tem um passe melhor. Mas teve algum efeito prático essa substituição até o momento? Na prática, não, né? Teoricamente, a gente vê uma mudança aí no esquema tático, mas dentro de campo, da forma prática, não surtiu nenhum efeito, né? A equipe do Pacatuba ainda erra bastante ali, principalmente naquele meio de campo que foi a entrada do camisa 20 ali, né? A gente pode até pontuar que é a parte mais falha da equipe do Pacatuba, exatamente esse meio de campo aí. Aí, não, por enquanto, não vem surgindo efeito, a gente já está nos acréscimos finais. Possivelmente, a gente vai esperar para essa volta do intervalo para saber como é que vem as duas equipes, se vão pintar alguma mudança aí, né, entre as duas equipes, tanto pela equipe do Pacatuba, tanto pela equipe do Itapipoca. Olha o lançamento aqui pro Pica-Pau. Melhor pro time do Pacatuba, acabou perdendo a bola. Quem sabe, olha o toque na tabela feita. Tentou passar da marcação ali o David, enquanto apita pela derradeira vez no primeiro tempo o senhor Avelar Rodrigo. A bola lá no centro do gramado. Fim de papo na primeira etapa. Placar parcial, Pacatuba 0 Itapipoca 1, gol do Valtinho dentro dessa primeira etapa. As duas equipes, portanto, vão ali indo aos vestiários conversar com os respectivos treinadores. Enquanto isso, vamos trazer, ó, com essa vitória parcial, Itapipoca tá ficando na segunda colocação com 10 pontos. O líder é o Icasa, também com 10 pontos. Mas, pelos critérios de desempate, a equipe do Itapipoca vai ficando aí na vice-liderança. E o Pacatuba na nona e última colocação com somente 2 pontos. E foram 2 empates conquistados em 5 jogos até o momento. Portanto, então aí é um duelo dos extremos nessa sexta rodada
do Campeonato Cearense da Série B. Pois não, Jorge Bruno. Pacajus e Tirol ontem, né? E quem narrou lá foi? Roner Loss. Não, só dá ele. É, só dá esses dois. É o Batman e Robin, né? Roner Lopes ontem, nesse duelo do Pacajus contra o Tirol. E você acompanha os melhores momentos aqui na tela da FCF TV. Ela não fica no meio do caminho. Tirol vai chegando de novo ali pelo lado direito. Pode até pintar a batida, Rômulo! Sorte do Pacajus. Pedrinho na perna direita, o Diego Viana na perna esquerda. Quem é que vem nela? 11 minutos, é o Diego. A bola direto, Rômulo! Afasta o perigo, rebote. Aí a bola levantada para a área, o domínio do Pedrinho no peito, tocou de calcanhar para o Belém, a batida, Rômulo! Salva de novo o Gotênio. Para o Gladstone. Ajeitou e meteu a pancada, bate no Lucão. E vai para fora, escanteio para a equipe do Pacajus, lá da esquerda para a FCF TV. Adilson levantou para o Isaac de cabeça, tem desvio! Ela vai para fora, é outro escanteio para a bola. Na perna esquerda, cobrar, deve cobrar, fechando ali para cima do goleiro. Carlos largou, tem rebote. Ela sobra com o Douglas DG. Para ajeitar, faz o giro, deixa para o Estênio. Estênio abriu para ajeitar para a pancada de esquerda, mandou direto para fora. É tiro de meta para o Carlos, tiro de novo ali com o Renê. Mata no peito, bota no chão, olhou para a área, vai pintar o cruzamento, tem desvio, a bola para a área. O Belém meteu a cabeça nela, quase que ele pega. Aí o Pedrinho. Aí a bola levantada para a área, Rômulo. Dá um tapa na bola, afasta, ela vai cair ali com o... Recebe ali o Gladstone. Ameaçou a batida. Bola fica viva ali dentro da... Devolve ali com o Gladstone. Vem bola para a área. Ó, Isaac, não. Ela passa ali na frente do Isaac. Entre o Isaac e o goleiro Carlos. O Sidney chegou de ladrão ali para recuperar a bola. Ó, o passe na frente para o Belém. Correu mais que todo mundo. A batida, Rômulo! Aí o Douglas ali para trás com o Renê. Levantou para a área. O Laerte de cabeça. Rômulo salva, mas o árbitro pegou. Ganha ali na velocidade. Vem bola para a área. O Pedrinho tocou para trás. Pode pintar a batida na trave. Uma pancada que estremece a trave do goleiro. Aí o Belém protege na marcação do Gordo. Esperou o Renê passar. O Belém manda direto. Tiro de meta para a equipe do Pacajus. Achando o Renê aberto ali pela direita. Ele olha para a área, preferiu tocar de novo pro Pedrinho. Tá de costas ali pro marcador, camisa 19, pro Renê. Entrou na área, bola cruzada! Mexe no placar do João Ronaldo! Gol! Ele saiu lá da sua meta e foi quase ali na linha lateral reclamando dos seus jogadores. Diego Viana, batida! Ela desvia e passa arrepiando os 9 minutos e meio. E tá também por ali. É o Gladstone, levantou para a área, o Isaac desviou de cabeça, ela sobra ainda para a equipe do Pacajus. A Lauviana levantou para a área, olha o Rômulo de soco, ela sobra ali com o Isaac. Está chegando, mas está voltando. Então é um jogador que tem uma estatura boa, né, um porte físico legal, então precisa... Vem bola para ele, dentro da área de cabeça! Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Fica batendo boca ali a defesa do Pacajus. O árbitro vai lá e corrige. O Diego Viana direto pra fora. Mas passou assustando ali o Rômulo. Esquerdo, vai subindo. Vem por ali o Maicon. O toque pra trás, a batida, Rômulo de novo, salva o Pacajus de quem é o rebote, Gabriel. Autorizou ali o Denis Garcês, é o Júlio que vai pra bola, batida direto, largou o goleiro, quem chega, chega pra rasgar, Diego Viana. Tira o pique aqui com a bola, que pode ser levantada ali pra área, Diego Viana. Aí o Ellison ficou de bobeira, a bola por ali, o Estênio rasga e tira o perigo. Aí o Topete. Alviana levantou para a área, tem desvio, não. Pintou o corte, o Isaac estava por ali. E aí o Júlio cai. O árbitro enxergou ali.
seu placar, o seu alô também. A gente vai fazer essa transmissão com você ao seu lado. Tem falta para a equipe do Acopiaro, que pressiona nesse momento. Levantamento feito! Tem resposta mais uma vez ali a equipe do Acopiaro. E traz a sua torcida também hoje, ó. Aqui vem, chutou, a bola bate na rede pelo lado de fora. Chutar, na hora de chutar, falhou. Ele se lamenta, mas o chute tocado. Vem a Acopiaro mais uma vez, limpando, vai fazer. Gol! Gol! Chegou na jogada, na bola, limpou o primeiro lance, cruzamento, saída do goleiro para trás, vai tentar chutar, marcou, chutou, defesa do goleiro, a defesa chega. Sônia, Cleidiane, estamos na torcida aí pelo mar. Lá vai uma Acopiaro mais uma vez, ó, entrando, penetrando, Cleberson, saída espetacular do goleiro aqui pelo lado direito, sempre com o Cleberson, ele percorre, entrou dentro da área, Cleberson pode fazer o segundo, cruzamento feito, chega, zaga na hora H. Esperou um pouquinho, deu um chutão, a bola quicou ali pelo lado direito. E o Guilherme lá pelo lado esquerdo do gol, ó. Chute de direita, chutou, a bola quicou, caiu do mesmo jeito e dá aquela caidinha. Levantamento feito, passou, vai chutar, chutou, na frente do goleiro, defendeu ali o Guilherme. Levantamento feito, racheiro, Rian retomou, colocou na frente, na trave, sobrou, vai fazer o segundo, é gol! Gol! Sobre ele, deu para trás, bola cruzada, vai cruzar a bola, o Everton, cruzamento do jogador do Acopiaro na cabeçada do Cauã Pereira, um pouquinho. Cauê com a 13, Estevão Catunda com a 14, Indy com a 15, Leandro com a 16, vai você, Jair. Aqui vem pro ataque o Acopiaro, vai fazer o terceiro de calcanhar, golaço! Golaço! É aqui mais uma vez o Acopiaro. Bola com o Pedro Henrique, cruzamento, vai passando, bateu na trave, gol! Gol! Cauê! Colocou o Saulo e o Cauã, que são dois meios campistas, o Saulo com a 61, o Cauã com a 77, é mais dificuldade para você, outro Cauã, né? É, 61 é o... Bola para o ataque, gol! Gol! É do Tiradentes, também está na jogada. Chutou ali, vai passando. Falhou o goleiro, quase que o Tiradentes faz o segundo. Leverson agora foi inocente, né? Ixi, vai expulsar outro jogador do Tiradentes, será? Não, cartão amarelo. Não, cartão expulso, né? Vermelho. Tem cartão amarelo, né? Não, foi expulso direto, né? Por agressão, se não me engano, aí. Ao Cauã Pereira, o camisa Petu, né? Também o Tiradentes foi com mais vontade. Vai você, Jair. Chutou, defesa espetacular do Guilherme. E que chute do Everton. Fala, parceiro! Intervalo de jogo aqui no PVzinho de Açúcar, no estádio Presidente Vargas. Aliás, estávamos discutindo aqui exatamente a origem do nome Presidente Vargas, né? Que o Jorge, claro, sempre nos dando uma aula de história, nos falou que o nome originalmente não ia ser Presidente Vargas, né? Ia ser Iracemão. Agora você imagina, né? Vamos lá, aqui direto do Iracemão, né? Agora... Do estádio Presidente Vargas, né? Homenagem ao presidente da época. Que foi Getúlio Vargas. Tô certo? Muito bem. Jorge Bruno não é só... é cultura também. Vamos lá, intervalo de jogo aqui. 0 pro Pacatuba, 1 pro Itapipoca. Pra você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Aqui é a nossa transmissão. Muito obrigado desde já. Deixa sua mensagem, seu like também.
A gente vai trazer aqui rapidinho os melhores momentos desse jogo, que por enquanto, Pacatuba 0, Itapipoca 1. E aí, na sequência? Vai vir bola alçada na área. Levantamento na segunda trave. A bola sai pela linha lateral. Estica com o pica-pau. Deitou o toque no meio. Dominou, metida de bola. Não está impedido, não. Bola alçada na área do time de Itapipoca. Agora o lançamento cumprido. Saiu o goleiro e a falta na sequência. Oh, ali também, isso não pode. Está muito bem fechado ali a equipe adversária. Olha o lançamento. Tentou a bola longa ali com o Neto Brasil. Não conseguiu chegar nela. A bola sobe. O time de Itapipoca descendo aqui pelo lado direito. Pica-pau, cruzou na área, zaga chega, corta de cabeça, tem rebote pro time do Pacatuba. Vai ter bola alçada dentro da área, olha a conclusão do... que tava levando vantagem a própria equipe, e aí deve ter reclamado. Vai lá, Edu. Olha o Carlinhos no chute pro gol. A bola foi muito comprida, foi um jogo de definições. O Valtinho pega a distância no chute pro gol. Defendeu ali o Alex. Olha o lançamento na ponta. É o Amadeu. Lateral da área, trouxe pra perna direita, chutou. Na boa a defesa. O Germano também. Eduardo no cruzamento, na primeira trave, o toque, o desvio. Tem sobra, chutou pro gol em cima da marcação. Conseguiu retomar a bola o Amadeu. Levou para a linha de fundo. Cruzamento, atenção, é pro Neto Brasil. Levantamento feito, muito fechado nas mãos. É, nas mãos do goleiro Otávio, que precisou de dois tempos. Acabou. Não tem goleiro do chute. Esse Itapipoca, 39 minutos. Busca a tabela. Lançamento aqui para a linha de fundo. É pro Eduardo. Cruzamento fechado na segunda trave. Desvio de cabeça na zaga. Tem sobra, atenção, olha a conclusão. Chutou em cima da meta, a bola voltou pra ele. Isaú trouxe pra perna direita, atenção ainda ele, quem sabe um golaço no bate-rebate. A bola acaba sobrando nas mãos do Pacatuba, vai perdendo pelo placar de 1-0. Esse é o Isaú, passe por três, metida de bola agora de três dedos do Isaú. Tentou, realmente foi um fala parceiro, não, a rocha, nosso querido Cleivson Silva, o homem forte do Sobral. Josi Freitas, vamos ter alteração. Vai mexer de novo o professor Emílio Bernardo. Ele tira o Pablo. Camisa número 20. Entra aí o camisa número 17. Josi Freitas com você. É isso, eu até esperava que tivesse outras mudanças, né? Tipo, pelo menos duas mudanças aí na equipe do Pacatuba para essa volta do intervalo. Até mesmo para dar um oxigênio a mais e tentar mudar ali o esquema tático da equipe. E aí faz mais uma mudança. É a entrada do camisa 17, o Manuel, como você mesmo falou, para a saída do camisa 10, o Pablo. E aí a gente fica na espera para saber como é que vai vir essa equipe aí para o segundo tempo. Se vai mudar esse esquema tático ou vai ser mesmo só uma mudança ali. Um 6 por meia dúzia ou algo do tipo, né? Mas a gente espera um Pacatuba diferente do que foi no primeiro tempo, né? A gente teve até bem claro a forma que as duas equipes jogaram dentro de campo. Pacatuba segurando mais a bola, tendo uma posse maior de bola, mas não sendo efetivo nesse primeiro tempo. Do outro lado, a gente teve a equipe do Itapipoca, que deixou o Pacatuba jogar, deixou o Pacatuba com a posse de bola e se aproveitou principalmente dos erros de passe da equipe adversária. Então a gente pôde até veio até mesmo, ficou muito claro, né, que a equipe do Itapipoca se aproveitou dessas jogadas de contra-ataque ou fazendo essa transição rápida aí pelo meio de campo, acionando camisa 11 e o pica-pau, ou então jogando lá pelo outro lado, né. A gente, principalmente, se a gente tivesse de pontuar aí o que foi o grande jogo, a gente poderia dizer que foi um erro aí, principalmente no meio de campo da equipe do Pacatuba, que querendo ou não, deu essa liberdade para a equipe do Itapipoca. Foi assim que o Itapipoca fez esse primeiro gol, um lance de contra-ataque. E aí, também a gente tem que pontuar também o camisa 9, que foi o Valtinho, que é o segundo gol dele na competição, tá? Além desse jogo, ele já tinha feito outro gol aí pela equipe
do Itapipoca, estava lá no lugar certo, se aproveitou do rebote e também a falha de comunicação da equipe do Pacatuba. E aí faz 1-0 e a gente espera aí para ver como é que vai ser essa volta do intervalo. Mas a gente espera aí que a equipe, principalmente a equipe do Pacatuba, tenha uma mudança aí tática aí. Também vai pintar substituição, aparentemente, aí pela equipe do Itapipoca. É, também vai responder, digamos assim, o Vladimir de Jesus. Vamos ver como é que vai proceder. Então vai entrar ali o camisa de número 5. Não, voltou camisa 5. Não, entrou camisa 5, Jorge. Sim, Jorge, vou dizer, viu? Bruno Felipe, portanto, no lugar do Praxedes, aí reforça o meio, também troca 6 por meia dúzia, né? O Praxedes fazendo aquela posição de segundo volante, e o Bruno Felipe também, oxigenado melhor no meio campo. Apita pela primeira vez no segundo tempo o Avelar Rodrigo, a bola volta a rolar no gramado verde do estádio Presidente Vargas. É o segundo tempo. E por enquanto, Pacatuba 0, Itapipoca 1. Sexta rodada da Série B do Campeonato Cearense. É você curtindo e conectado aqui na FCF TV. E agora vamos esperar aí um Pacatuba um pouco mais ávido ao ataque. Precisa do resultado. Solta a bola na metade do gramado da equipe do Pacatuba. Lançamento na esquerda. Vai tentar passar da marcação. Voltou aqui com Anderson, cruzamento. A zaga corta no primeiro momento. Tem sobra do Cachorrão. E aí, o Cachorrão isolou. E aí, se empolgou. Você vai ver de novo no replay, o lançamento feito, a zaga corta no primeiro meio, o Cachorrão chegou logo, soltando os cachorros para cima da bola, a bola foi muito, muito forte, sem direção para ali de fundo, tiro de meta já cobrado, vamos com 1 minuto e meio. Toca a bola no campo de defesa. A equipe do Pacatuba. Olha o lançamento aqui na direita para o Marcilon. Na disputa de bola, o Isaú tentou retomar. E o jogo começa a ficar um pouco mais ríspido. Mas na sequência já é retomado. Olha o Denis. Acabou deixando a bola passar. A bola sobra de novo com a equipe do Itapipoca. Tentava sair o David. Acabou dando certo a jogada para o Valtinho. Saiu da marcação dupla. Acabou se isolando um pouco mais ali no ataque. Volta de novo o Couro. Com o Germano. Amadeu. Inversão com o Túlio. Lançamento. Acabou na recomposição. Manuel escora na bola para fora. Lateral para a equipe do Itapipoca. Vamos nos aproximando dos 3 minutos do segundo tempo. 0 para o Pacatuba. 1 para a equipe do Itapipoca com este resultado nesse momento. Aliás, falar em resultados. O Maranguape abre o placar. Vencendo pelo placar de 1-0 a equipe do Guarani de Juazeiro. E o Icasa também está vencendo pelo placar de 1-0. Ele
Tentou o lançamento. A zaga corta de cabeça. Jogada de pivô, tocou mais atrás, tentou a conclusão, ainda tá viva a bola da disputa. Olha o chute pro gol do Germano. E aí, fazendo um bom trabalho de pivô. No chute do Germano. Nossa, e vai pro gol. Só rezou o Alex ali pra bola sair, linha de fundo, tiro de meta. Para a equipe do Pacatuba vai ter alteração, uma alteração até comemorada. Acho que pela entrada ali do atleta da equipe do Pacatuba. Josi Freitas. É isso, né? Até me surpreende aí que a torcida, né? Comemoraram bastante, a gente não sabe se é pela entrada do camisa 15, o Daniel, ou é porque não estavam gostando aí, na verdade, do camisa 6, o Anderson, né? Mas a gente pode ler aí nesse exato momento, exatamente dessa substituição, que o técnico da equipe do Pacatuba, o Emílio Bernardo, fez aquela primeira no intervalo, esperou que a equipe mudasse dentro de campo, melhorasse, não aconteceu, e aí faz essa mudança aí nos primeiros minutos de partida. A gente está com 5 minutos, um pouquinho, já quase chegando em 6, não conseguiu fazer uma mudança significativa dentro de campo, e aí faz essa terceira substituição para esse segundo tempo, mas a verdade é que a equipe do Pacatuba está levando um grande sufoco ali na parte defensiva, né? O Itapipoca, quando chega, chega bem, com grandes finalizações, aí a defesa da equipe do Pacatuba está tentando se mexer a todo instante para não deixar tirar essa, na verdade, para tirar essa bola, porque as finalizações da equipe adversária do Itapipoca, quando chegam, chegam muito bem, com muito perigo. Vai lá, Edu. Olha o Pacatuba chegando, chegava, né? Lance sem muita... sem muito perigo. E aí o professor Vladimir Jesus vai daqui a pouco promover duas novidades no seu time. Chegou ali atrás o Everton. Acabou perdendo a bola. Desce de novo a equipe, tenta para o chute pro gol. É o David por ali, tentou um chute, a bola sai em tiro de meta. Vamos às alterações. O David, aliás, é o David mesmo, vai sair. Para a entrada ali do camisa número 17. Aliás, número 19. Enquanto o Carlinhos... vamos confirmar, portanto, aqui na tela. No número 7, David entra, sai para a entrada da vaga do número 19. E o Carlinhos, número 10. Lá vem a equipe do Pacatuba, quem sabe o gol de empate. Um deixou para o outro. Vem cruzamento. Lá da esquerda, marcação dupla. Agora sim. Lançamento para a área. Zaga corta parcialmente, ainda está viva. Chega a marcação, tira. E agora tem contra-ataque a equipe do Itapipoca. Disputa acirrada. E aí o Victor Ribeiro acabou. O Icasa, então, com esse gol que nós anunciamos agora há pouco, pula para 13 pontos, se distanciando, claro, do Itapipoca. Que com essa vitória vai indo a 10 pontos. Bruninho. Acabou não conseguindo sair da falta do Marcilon. E o cartão acabou sendo aplicado para o camisa número 2 do time do Pacatuba. 8 minutos e meio. Era a Série B do Campeonato Cearense. Você curtindo todas as emoções aqui na tela da FCF TV. Saiu rápido agora com o Bruninho. Vai pro X1, levou para ali de fundo. E aí?
acabou fazendo a proteção, o Túlio. Tiro de meta já cobrado. Olha a bola esticada aqui para o Scheider. Trouxe para a perna direita, vai levar para o X1, conduziu para ali de fundo, então chute cruzado, chegou forte na marcação o Germano. E o Guarani empata o duelo contra a equipe do Maranguape. Agora Maranguape 1, Guarani também 1. Vem escanteio para o time do Pacatuba. É o Denis que vai que está na bola. Vai vir bola chuveirada dentro da área. O goleiro sai de soco, tira dali na sequência, recebe a falta. FCF TV. Futebol cearense, assunto nosso. E o goleiro tá caído, tá? O goleiro da equipe do Itapipoca tá caído. O juizão já autorizou o atendimento. Então a gente vai ter alguns minutos aí. Uma paradinha técnica, né? Podemos dizer assim, né? Uma parada aí pro atendimento do goleiro. Aparentemente tá até tudo bem com ele. Ele já tá sentado, mas ele leva as mãos ali. A perna, aparentemente, é a perna direita. Já girou, mas tá recebendo atendimento ali. A gente espera que não seja nada grave com o goleiro da equipe do Itapipoca, o Otávio, pra gente começar aí, recomeçar o jogo, lembrando que as duas equipes, os reservas na verdade já estão em aquecimento, tanto para Pacatuba quanto a equipe do Itapipoca, então pode ser que pinte aí outras substituições, lembrando que cada equipe já fez 3 substituições aí, o equipe do Pacatuba fez uma ainda no primeiro tempo, uma no intervalo e agora na volta, mas a gente fica aí na espera que não seja nada grave, já tá tranquilo aí, já levantou Edu. Muito bem, com os resultados de momento, o Icasa disparou na liderança com 13 pontos, o Itapipoca vai alcançando com essa vitória parcial a segunda colocação com 10, nesse momento no empate entre Maranguape e Guarani de Juazeiro, o Guarani de Juazeiro ficando aí na quarta colocação, Maranguape na sétima, e o Pacatuba com essa derrota vai permanecendo na última colocação dessa Série B do Campeonato Cearense. Estamos na sexta rodada. Tentou passar na marcação Scheider, acabou recebendo a falta. Estava próximo ao lance o Avelar Rodrigo. Pacatuba tem pressa. Marcilon. Scheider. Boa trama. Olha o chute pro gol do Denis. Espalmou o goleiro. Tem sobra. Tenta um gol de empate, atenção, lançamento para a área, chegou a zaga, cortou. Retoma a equipe do Pacatuba. E aí a sequência, o Scheider saiu da marcação, foi derrubado. E o cartão amarelou ali. Pro camisa número 8. O Bizinga. Bizinga, camisa número 8. Cartão amarelo. Vai vir outra bola chuveirada dentro da área. Equipe do Pacatuba. Mais uma vez. Tentando chegar ao ataque. Essa derrota não lhe interessa. Pelo contrário, o empate também não é o melhor dos cenários, mas pelo menos só dá para virar se primeiro empatar. E é isso que vai tentar a equipe do Pacatuba. Vai vir bola chuveirada dentro da área, levantamento feito, desvio de cabeça da zaga, corta. Outro lateral, dessa vez é o Denis que vai para a cobrança. Um pouco mais de 13 minutos da etapa final. Vai vir outro cruzamento, atenção, o desvio de cabeça no centro da meta. Tava lá o goleiro Otávio para fazer a defesa. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso.
Foi o Vidal que acabou concluindo. Isaú recebe aqui. Lançamento para o comando de ataque. Tentou toque de cabeça. O Neto Brasil. Saiu de novo o goleiro Otávio para fazer a defesa. E lá na Arena Castelão, pela semifinal do Campeonato Cearense, Lucero abre os trabalhos para o Fortaleza. Agora o Tricolor tem um, o Maracanã tem zero. Portanto, então, Fortaleza dá um grande passo para chegar a mais uma final do Campeonato Cearense. Claro, tem todo o jogo ainda lá na Arena Castelão. E aí, tem atleta do time do Pacatuba caído no chão. O árbitro já pediu ali a maca. E o time do Pacatuba vai mexer. Aliás, do Itapipoca que vai mexer, né? Vai sair ali o Bizinga e entrar o camisa número 15, o Leomir. Bizinga que tá amarelado. E aí o Leomir entra para fortalecer mais o meio campo. Olha a equipe do Pacatuba e a falta. Outra boa jogada do Scheider. E agora a falta é um pouco mais frontal. Você vai ver de novo aí o toque. Ele domina, tenta passar da marcação e acaba sendo tocado pelo Túlio. Falta marcada. Não gostou muito da marcação ali o Bruno Felipe. Mas tem uma falta perigosa. Sai da bola o Neto Brasil. Daniel tá por ali. O Denis também, ele pega bem de longe. E aí existe toda uma convenção, né, numa cobrança de falta dessas. Vamos chegando aos 16. Do outro lado, o goleiro Otávio arruma sua barreira. 5 jogadores, um sexto chegando por ali. E por enquanto só tem um jogador aí na pequena área, né? Tá vindo mais 3 aí, mas achei engraçado aí. Denis, atenção, chutou, a bola desviou na barreira, foi para os braços do goleiro Otávio. E aí a jogada meio que ensaiada. No toque do Daniel e a conclusão do Denis. Reinicia lá atrás. O time do Itapipoca. Agora o Pacatuba vai colocando seus blocos defensivos um pouco mais à frente. Cachorrão acabou perdendo a bola. Mas o Denis tenta retomar. 3 na marcação. E a falta do Leumi. Cachorrão. Lançamento aqui na ponta para o Scheider. Domina o camisa número 11. Tenta achar espaço. Toca lateralmente para o Marcilon. Deixadinha para o Scheider. Busca a tabela. Tentou o cruzamento o Cachorrão. Na verdade foi o Daniel por ali. A bola ainda com a equipe do Pacatuba. Cruzamento na área. Atenção, toque de cabeça. O goleiro precisou fazer a defesa em 2 tempos. Mais uma conclusão do Neto Brasil. Mais uma defesa do goleiro Otávio. Olha a boa jogada do time do Itapipoca com o Alemi. Tentou metida de bola. Na tentativa de infiltração ali para o Bruninho. Saiu o goleiro Alex para fazer a defesa. Vamos passando dos 18 minutos. É a Série B do Campeonato Cearense. Estamos na 6ª rodada. Todas as emoções. Você curtindo aqui na tela da FCF TV. Marcilon, tem o Daniel aqui na direita. Esse é o Denis, novamente com o Marcilon. Todo atrás da linha da bola.
É, e lá na Arena Castelão, o gol do Luceiro foi anulado. Portanto, continua então Fortaleza 0, Maracanã também 0. E aí na tentativa de sair da marcação, a falta marcada. E claro, você conectado aqui no YouTube da Federação Cearense de Futebol. Daqui a pouco eu complemento que desce a equipe do Itapipoca. Tentativa de lance ali pela ponta. Chega a zaga, corta a defesa. Insiste Itapipoca. Cruzamento feito. Atenção. Bruninho chutou cruzado. A bola foi direto pela linha de fundo. Tiro de meta. Você que está aqui na nossa no YouTube da Federação Cearense de Futebol, aproveita e chega por aqui. Já deixa o seu like. Se inscreva. Também se inscreva no Instagram da Federação Cearense de Futebol, no @FCFOficial. Além de, claro, também no X, no Twitter. No @FCFutebol. Também no Facebook. É, aqui você não perde nenhum detalhe. Olha o Pacatuba tentando chegar em inversão feita. Aqui com o Daniel. Trouxe para a esquerda, tentou passar na marcação, chegou a defesa. Agora tem a tentativa de contra-ataque, frustrada. Olha o Daniel, não conseguiu o domínio. Retoma a defensiva da equipe do Itapipoca na bola longa. Lançamento aqui para o Valtinho. Lançamento defeituoso, a bola sai em lateral. Lá na Arena Castelão, 0 para o Fortaleza, 0 para o Maracanã. Um gol do Luceiro. Foi irregular. E não confirmado. Enquanto isso, aqui na Série B, desce a equipe do Pacatuba. Olha o Daniel entrando ali na área. Manuel. Tentou chute direto. Nossa, mas sem direção alguma. José Freitas, 21 minutos. A equipe do Pacatuba até tenta, né? Mas peca muito no que tange aí a finalizações. Isso. É, o grande erro aí da equipe do Pacatuba exatamente é a finalização, né? Consegue se adiantar um pouquinho mais, joga um pouquinho mais adiantado, principalmente aí na parte intermediária do seu campo de ataque, que não, na verdade, né, acaba empurrando um pouquinho da equipe adversária, o Itapipoca, só que na hora de finalizar acaba errando, né? Tem muitos chutes aí de fora da área, até porque tá tendo uma dificuldade aí na hora da finalização. Aí se aproveita das faltas e dos chutes de fora da área, só que aí na hora de finalizar, meu amigo, tá tendo dificuldade. E quando consegue finalizar em direção ao gol, tá lá o camisa 1 da equipe do Itapipoca, Otávio, muito seguro dentro de campo para fazer essa defesa. Olha a equipe do Itapipoca, atenção, lançamento feito. Tentou no trabalho de pivô. E agora tem contra-ataque o time do Pacatuba. Com o Isaú. Chegou bem na marcação. O atleta do time do Itapipoca. Vai começar tudo de novo. A equipe do Pacatuba com o Denis. Mais atrás com o Everton. Manuel por ali. Chute pro gol. Tentou de novo o chute de longa distância. Dessa vez foi o Manuel. Nesse momento então, agora aqui com 23 minutos. Parada técnica, parada para hidratação. Os jogadores vão agora conversar com os seus respectivos treinadores. Enquanto a galera aqui participa da nossa transmissão, o Diego Gadelha já aqui com a gente. A Margarete Araújo, o Glailson Rodrigues também conosco, torcendo para o Itapipoca, aliás, para o Pacatuba. Diane Simão no Itapipoca.
Margarete Araújo também para o time do Itapipoca. Edu, deixa eu só aproveitar aqui e mandar um abraço lá pro seu José lá de Maracanã também, Dona Leda, estão acompanhando, eles torcedores da equipe do Ferroviário estão acompanhando aqui o jogo do Pacatuba contra a equipe do Itapipoca. Então um grande abraço aí pro seu José e pra Dona Leda. Todo mundo participando aqui da nossa transmissão. Aproveita, deixa teu like também conosco. Diane Simão com a gente. Josivaldo Teixeira torcendo pro Itapipoca. Margarete Araújo, ela fala de Barra do Longá, no Piauí. Torcendo pro Bruninho e também pro time do Itapipoca. O Alex Tomé, o Daniel Soares. Lá no Itá Jovem. Lá da Itapipoca, todo mundo participando. Lembrando que, claro, a FCF TV, nesse momento, destaca a Série B do Campeonato Cearense. E durante esse fim de semana, vamos encerrando as transmissões do fim de semana com esse duelo do Campeonato Cearense. E também, os duelos também da Série B do Campeonato Cearense. E também a semifinal lá na Série A do Campeonato Cearense. Nesse momento, 0-0 entre Fortaleza e Maracanã. Permanecendo esse 0-0, olha, vamos para a disputa de pênaltis. Tiro de meta para a representação do Itapipoca. Jogo reiniciado. Tentou disputar ali o jogador da equipe do Pacatuba, a bola sai. Manejo manual. Aqui pro Amadeu cobrar. Falta marcada. Tem pressa o time do Pacatuba. Vai perdendo pelo placar de 1-0. Vai amargando a última colocação desse momento da Série B. Mas vai tramando ali pela ponta canhota. Olha o Manuel. Cruzamento feito. Atenção na segunda trave. Vai passando por toda a extensão da área. A bola sobrou aqui com o Marcilon. Agora sim, outro cruzamento. Levantamento feito. A zaga corta. Denis tenta reaproveitar. Acabou perdendo a bola. Agora tem um contra-ataque. Nossa senhora, agora o cachorrão. Puxou o Bruninho. E o cartão cantou ali pro cachorrão. Pela Série B do Campeonato Cearense, o Maranguape acabou ficando no empate em 1-1 contra o Guarani de Juazeiro. Jogo de lá encerrado nesse momento. Aqui ainda 0 pro Pacatuba, 1 pro Itapipoca. Retoma o time do Pacatuba. Vai agora tentar sair do contra-ataque com o Scheider. O Isaú recebeu. Entrou na área. Cruzamento para o Neto. A bola foi nos costados do Neto. E aí você vai ver de novo no replay. A boa oportunidade do time do Pacatuba. Recebeu o Isaú. Tentou o toque para o meio. E a bola foi nos costados ali do Neto Brasil. Mais uma chance desperdiçada da equipe do Pacatuba. Germano. De Bruno Felipe a Eduardo. Tentativa no corredor ali com o Pica-Pau. A bola bate por ele, nele por último e acaba saindo em lateral marcado para o time do Pacatuba. 28. Scheider. Scheider tá vindo agora buscar a bola aqui no campo de defesa. Toque errado do Isaú. Retoma no campo de ataque a equipe do Pacatuba. Pé do Itapipoca, na verdade. Bom trabalho de pivô do Valtinho. Na tentou da devolução, a zaga chega.
Vamos passando dos 28 minutos. Desce o Pacatuba. Marcelon. Scheider. Joga na paralela com o Isaú. Tentou passar da marcação. Chega na defesa. Tentou pedir por ali uma jogada de lateral. Estava próximo ao lance o Marcione Ribeiro. Acabou marcando reposição manual para o time do Itapipoca. Outro lateral. José Freitas, 29 minutos e meio. E a torcida comparece em um número até razoável, né? E tá bem dividido aqui entre os torcedores do Pacatuba, né? Moram um pouco mais perto, mas também a galera do Itapipoca chegando junto. Isso, tem as duas torcidas, né? Tanto por parte da equipe do Pacatuba quanto do Itapipoca. A gente percebe que a do Pacatuba reclama um pouquinho mais, com razão. E aí, o juizão já apitou. Tudo tranquilo aí, né? Mas a gente vê aí o comparecimento das duas torcidas, Edu. E tem jogador da equipe do Pacatuba no chão, o juizão tá lá, já faz o sinal pra entrada da maca, aparentemente câimbras, né? Gente, tá tudo tranquilo lá, o camisa 7 da equipe do Pacatuba, o Everton, mas a maca já tá entrando lá pra ajudar. A gente espera que não seja nada grave, tá levantando, já levantou, tudo tranquilo, vai sair do campo. Então, nada de grave aí com camisa 7 da equipe do Pacatuba, o Everton. E aí, parece que tá tudo ok ali com o Everton. Meia hora de jogo. Boa jogada do Scheider. Acabou sendo bloqueado de maneira faltosa. Mais uma falta pro time do Pacatuba. Everton recebeu. Tem o lançamento, nosso mal lançamento pro Neto Brasil foi um negócio bem complicado. Aqui ajudou foi porque ele acabou recebendo a falta. Uma falta até desnecessária do atleta do time do Itapipoca. O juiz estava próximo ao lance, marcou, acabou salvando um pouco ali a vida do atacante do time do Itapipoca, que tem agora uma grande oportunidade de jogar essa bola dentro da área com 31,5. Vai tentar daí o chute de longe. Olha, é o Daniel. Tomou uma longa distância. Tem um Denis ali também. Não, se ele fizer o gol daí, eu vou dizer, viu? Não, não tem. Vamos lá. Tentou o levantamento pra área. O toque de cabeça tava impedido. Você vai ver de novo. Lançamento feito. Saiu um pouco antes. Ficou um pouco à frente da zaga. Ali o atleta Neto Brasil. Tiro de meta para a equipe do Itapipoca. E vai ter mais alteração por parte do time do Pacatuba, vai sair o Marcelon. Paulista, portanto, é mais uma novidade do técnico Emílio Bernardo. 33,5. Cachorrão toca a bola na esquerda.
e faz essa mudança já para ajudar o ataque, né? Tira um zagueiro, coloca um atacante ali, dá mais uma força ofensiva para a equipe do Pacatuba. E aí a gente fica... Cruzamento na área, a zaga chega, corta, pois não, Josi. Só para finalizar mesmo, assim, já é uma grande mudança, a gente já está no tudo ou nada aí, já se encaminhando aí para os últimos 10 minutos de partida. E aí a gente tem o Emílio de qualquer forma. Vai lá, Edu. Cruzamento, foi fechado demais e o goleiro precisou voltar para fazer a defesa. E aí quase deu uma de Maicon, lateral direito do Brasil na Copa de 2010. Tentou o cruzamento, estava esperto do lance, o Alex voltou e fez a defesa. Tem escanteio a equipe do Itapipoca. Com 34 minutos, como bem falou a Josi, estamos já chegando aí próximo dos 10, 15 últimos minutos de jogo. Situação do Pacatuba, já posso até dizer que é desesperadora. Estamos na sexta rodada e o Pacatuba vai amargando aí a última colocação. Agora tá um negócio tão embolado. É por isso que a quantidade de empates resulta nisso. O Pacatuba virando, ele fica lá pela quinta, sexta colocação. Pra você ver como é que é, como tá embolado essa Série B. Manuel. Cruzamento feito na segunda trave. O goleiro chegou para fazer a defesa. E aí? Vai expulsar. Isso. O Neto Brasil. Ele tinha recebido cartão amarelo ainda no primeiro tempo. E nesse lance aí, eu acho que ele nem foi de propósito, né? Ele foi na espera, né? Mas aí acaba pegando o goleiro da equipe adversária, o Otávio. Ele deu o vermelho direto, né? Não, ele levou o segundo amarelo. Levou o segundo amarelo. Depois que ele recebeu o vermelho, mas foi exatamente por essa falta aí, como eu disse. Acho que não foi intencional, mas acaba pegando de qualquer forma e aí acaba recebendo o segundo cartão amarelo e o vermelho. Olha, eu honestamente, aí é toda a questão também da interpretação, né? Porque o Neto, ele vai pra disputa, mas ele retrai a perna de modo que tenta nem atingir o goleiro. Atinge. Você vai ver de novo aí no replay, ó, o cruzamento foi bem fechado. Aí o Neto, ó, retrai a perna. Isso. Pra exatamente não bater no goleiro, sabendo ele do cartão amarelo. Aí, claro, né? Aí a gente volta aquele lance lá do primeiro tempo em que o Neto Brasil foi muito imprudente em ter dado aquele chutinho com o lance já parado na bola. Ó, ele vai pra bola, ele retrai as pernas, tanto que nem encosta as pernas. E aí o árbitro da partida acaba interpretando que ele foi sim pro cometimento de falta e levou amarelo. Segundo amarelo, vermelho, portanto, então, pro Itapipoca. Perdão, pro Neto Brasil do Pacatuba. Pacatuba agora com 10 homens em campo. E acaba complicando a situação, né? Já estava difícil a situação da equipe do Pacatuba. Dificulta ainda mais, porque tira um jogador, acaba perdendo um jogador aí da ponta, né? Ofensivo, um atacante que já estava difícil a situação, acaba piorando. Basicamente, vai ficar um espaço ali, vai forçar algum jogador ter que subir ou no meio de campo ali para ver se ajuda. E complica ainda mais, né? Teve um cartão amarelo no primeiro tempo de forma desnecessária, no momento agora que a equipe do Pacatuba até estava criando oportunidades, né? Chegou com perigo ao gol aí nesse segundo tempo e acaba vacilando, digamos assim, o camisa 19 do Pacatuba e agora com 10 jogadores apenas. Desce o time do Itapipoca, atenção, lá vem agora chegando o Bernardo, tentou o toque na frente. Era o Bruninho, na verdade, né? Tentou ali a jogada individual, acabou saindo com bola e tudo, tiro de meta para a equipe do Pacatuba. Pacatuba com um a menos. Neto Brasil expulso há poucos instantes pelo segundo cartão amarelo. Enquanto isso, você participa aqui da nossa transmissão. Diane Simão está muito satisfeita com a atuação do Itapipoca, apesar da vitória. Professor Cássio Mota. Jairo Souza também com a gente, torcendo para o Bruninho. O Breno Alves. Marcelo Viana. Kelma Souza também conosco.
Tem falta. O time do Pacatuba, 38. Pacatuba em busca do gol de empate, o que seria um ato heróico. Um empate nesse momento. Levantou na área, zaga desvia. A bola sai aqui do outro lado, em reposição manual. Para o time do Itapipoca, perdão, para o Pacatuba, que vai perdendo pelo placar de 1 a 0. Tentou conduzir a bola por ali. O Cachorrão facilitou a vida da zaga, que sai de maneira errada. Tentou toque na frente, agora sim, zagueiro legal, Germano. E aí, o lance. Lançamento lá pro outro lado, dessa vez era a tentativa. Ali com o Paulista. Impedimento marcado. Vamos chegando próximo aos 40 minutos. É a Série B do Campeonato Cearense. O Pacatuba com essa derrota vai criando morada na lanterna da Série B. Enquanto o time do Itapipoca com essa vitória vai chegando no G2. Scheider. Conduz da direita para o meio, vai levando. Vai indo, se isolando, não chegando ninguém, agora sim. Tentou o Isaú por ali. Aí a trama acabou sendo frustrada pela marcação da falta. Enquanto isso, o professor Emílio Bernardo vai preparando outra alteração. Na verdade, Vladimir que vai ali preparando outra alteração. Enquanto isso, desce o time do Itapipoca. Boa girada do Valtinho. Toque na frente, quem sabe. Lá vem agora, olha o chute pro gol, a bola vai entrando. Gol! Vitor Ribeiro pro Itapipoca! Na boa jogada do Valtinho, ele tocou para o Victor Ribeiro, que sai da marcação do zagueiro. E aí na saída do goleiro Alex, colocou no canto esquerdo do goleiro. Corre para comemorar, vai comemorar. Frente ali a nossa queridíssima amiga da FCF TV. Enfim, comemorando e a bola morrendo no fundo do arco. Amplia o marcador Itapipoca. Vai consolidando-se na vice-liderança e vai afundando cada vez mais o Pacatuba na lanterna da Série B. José Freitas, esse gol vai dar resenha. Isso, e tem substituição por parte da equipe do Itapipoca, tá? Entrada do camisa 16, Rato para a saída do camisa 11, Ítalo Pica-Pau. Mas sobre o lance aí, lance cirúrgico de quem sabe, né? Aquele jogador que sabe o que está fazendo. Gol do camisa 17, Vitor Ribeiro, que entrou. Aí fez a substituição, entrou no lugar do camisa 10 aí pela equipe do Itapipoca, faz seu primeiro gol no campeonato cearense e gol de quem sabe. Tirou exatamente no tamanho certo para o goleirão, então goleirão sem chance para a defesa, faz seu primeiro gol na competição e aumenta o placar aqui 2-0 para a equipe do Itapipoca. E aí ficou cada vez mais beirando impossível a situação do time do Pacatuba. Com um jogador a menos, perdendo pelo placar de 2-0, o negócio agora ficou mais complicado. Enquanto o Itapipoca não tem nada a ver com isso, vai consolidando-se aí na vice-liderança. Desce de novo em busca do terceiro gol. E aí tentou o passe por elevação ali à frente para o próprio Victor Ribeiro. Saiu o goleiro para fazer a defesa. FCF TV. O
Futebol cearense é assunto nosso. E a galera participando, mandando a mensagem aqui para a tela da torcida do Pacatuba, não está nem um pouco satisfeita com a produção da equipe. Ó, parece que tem atleta da equipe do Itapipoca caindo lá do outro lado. Parece-me que é o próprio Victor Ribeiro. Não sei se ele caiu sozinho ali. Ele parece que ele está sentindo um negócio meio ruim. Enfim, José Freitas, quando o jogo está paralisado, gente que acompanha muito a Série B do Campeonato Cearense, e aí o Itapipoca chegando à vice-liderança e Mikasa disparado na frente com 13 pontos, né? São os dois favoritos aí, até porque também nós vamos até a oitava rodada, né? Tem essa agora, a sétima e a última rodada. São realmente os dois times mais favoritos a ascender a Série A para o ano que vem? Por enquanto são as equipes aí que vêm despontando, né? Mas é engraçado a gente até comparar aqui as duas situações das equipes, porque a gente tem placares muito parecidos, né? Tanto do Pacatuba quanto a equipe do Itapipoca. Basicamente os resultados são iguais, 0-0, 1-0 ou 1-1. Então são placares mínimos, né? Quando as duas equipes ganham, claro, a equipe do Pacatuba ainda não venceu na competição, mas é interessante aí, porque é uma primeira fase onde todas as equipes se enfrentam entre si, em jogo único, e aí passam para a segunda fase, o primeiro e o segundo colocado, né, que vão diretamente para a semifinal, os outros colocados avançam para as quartas de finais, e lembrando que a final é jogo único, tá? Então a gente tem aí um grande campeonato da Série B, e claro, a equipe do Itapipoca entra assim como um dos grandes favoritos por tudo que vem fazendo dentro de campo. Lateral cobrado, tenta diminuir o placar a equipe do Pacatuba. Bola mais atrás com o Everton. Inversão aqui com o Scheider. Mais 6, viu, Edu? Mais 6. Tentou a tabela. A bola sobra lá atrás com o goleiro Otávio. Vamos até 51. Já estamos com 46. Faltando, portanto, então 5 minutos para o fim do jogo. Sai rápido, sai longo. Lá pelo lado direito com o Eduardo. Bruno Felipe. Esse é o Alemir. Na verdade é o Leomir. A minha letra tá tão feia que nem eu tô conseguindo entender o que eu mesmo escrevo. Vamos lá, Bruno Felipe. Vamos chegando aos 47. Olha a bola tocada na ponta. Parou na frente da marcação do Everton. Eduardo de novo. Olhou para a área. Levantamento feito. Cortou parcialmente ali o Vidal. A bola ainda sobra com a equipe do Itapipoca. Olha o chute para o gol. E a bola foi para fora. Na sequência, falta em cima do camisa número 23. Que é o Paulista, mas a bola já foi retomada pela equipe do Itapipoca. Toca a bola no campo de defesa. Essa bola lá com o Túlio. De Túlio a Eduardo. Tem aqui o Bruno Felipe. Tentou a metida de bola buscando novamente o Victor Ribeiro. Retoma a representação do Pacatuba. Olha a bola longa, lançamento. Aqui para o Scheider. A zaga corta. Esse é o Germano. Vamos nos encaminhando para o fim do jogo. E tem mais futebol aqui na tela da FCF TV. Nesse momento vão jogando pela
Série A do Campeonato Cearense, a semifinal, Fortaleza e Maracanã. FCF Internacional, para a galera que está de fora. E lá, por falar em Arena Castelão, Moisés, de pênalti, abre o placar para o Fortaleza. O jogo lá nesse momento está com 30 e... 54 minutos. O jogo lá tá no primeiro tempo ainda, no fim do primeiro tempo. Moisés, então, de pênalti, abriu os trabalhos para o Fortaleza. Agora sim, gol foi confirmado, 1-0 Fortaleza. Enquanto aqui, o Isaú. A equipe do Pacatuba tenta diminuir. Lançamento para a área. Sai o goleiro de soco, Otávio. Mas ainda disputa. Olha o passe por elevação. Metida de bola. Vai diminuir a equipe do Pacatuba. Perdeu o gol. O Paulista. E não estava impedido. O Paulista de cara tentou tirar do goleiro, mas acabou também tirando a trave. E aí a possibilidade de pelo menos diminuir. E aí explica muito, José Freitas, por que a equipe está nessa situação. As poucas oportunidades que cria, não consegue aproveitar. Isso desperdiça o que seria a maior chance, né? A melhor chance da equipe do Pacatuba dentro de campo. Acaba desperdiçando. Foi tentar tirar do goleiro, acabou que tirou demais. E aí, por enquanto, 2-0. Olha o tapipoca! E aí, levantou o pano lá do outro lado, a senhora Camila Ferreira. Você vai ver de novo aí no replay? Tava um pouquinho realmente à frente... O camisa número 19, o Bruninho. Irregularidade marcada. Vamos, os últimos segundos de jogo. 0 para o Pacatuba, 2 para o Itapipoca. Olha o Denis, no bate-rebate, a bola sobra aqui do lado direito. Com o Daniel, trouxe para a esquerda, cruzamento. Ih, rapaz, agora engrossou um pouco ali o Amadeu. Vamos chegando aos 51 minutos, último lance de jogo. Tocou curto. Cruzamento fechado, a bola sai pela linha de fundo, enquanto apita. Pela derradeira vez, o senhor Avelar Rodrigo. Fim de papo aqui no PV. Sexta rodada do Campeonato Cearense Série B. 0 para o Pacatuba. 2 para o time do Itapipoca. Pacatuba que amarga a última colocação por enquanto ao final dessa sexta rodada, enquanto o Itapipoca, com esses 3 pontos, vai para a vice-liderança da Série B do Campeonato Cearense. José Freitas, os últimos detalhes aí desse duelo. Merecido placar? Justo, viu, esse placar aí da equipe do Itapipoca contra a equipe do Pacatuba. O Itapipoca foi muito inteligente dentro de campo, principalmente no primeiro tempo, mas também veio para esse segundo tempo muito do que fez na primeira parte do jogo. Aproveitando os erros da equipe adversária, aproveitando, jogando com contra-ataque, acionando ali as laterais do campo, e aí foi muito cirúrgico, né? Faz o primeiro gol na bobeira da defesa da equipe do Pacatuba e o segundo cirurgicamente ali para decretar o resultado. Do outro lado a gente tem a equipe do Pacatuba, muito frágil, principalmente no meio de campo, como eu vinha falando, principalmente no primeiro tempo, errou muitos passes, chances desperdiçadas até, ficava ali de cara a cara com o goleiro, na hora de finalizar, errava. Então, resultado justo aqui do Presidente Vargas, Edu. Muito bem, vamos encerrando, portanto, mais uma transmissão aqui pela FCF TV. Além da Josi Freitas, estiveram comigo meu parceiro Jorge Bruno, também lá o Janderson e o Nilson Linhares, também aqui na parte técnica. Muito obrigado a você que esteve conosco durante esse duelo. A gente volta em uma outra oportunidade. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso!